Que essa é a continuação do outro vídeo, tá? Porque tinha pouco tempo para gravar o vídeo, tá? E eu vou terminar nessa segunda parte. Ai! Então, eu tava fazendo slime, né, gente? É a continuação. Gente, ai meu Deus, quando eu vejo o tempo tá acabando, eu fico, meu Deus. Aí agora o que eu faço? Fico desesperada. Gente, eu já coloquei, já tinha colocado mais um pouco. Ela tá meio grudando na mão ainda. Se você deixar muito na mão, gruda. Então eu vou colocar. Agora eu vou colocar mais 2 gotinhas dessa daqui. 1, 2, foi 3, não tem problema. Tá? Gente, essa continuação vai ser curtinha, vai. É só mesmo pra mim continuar. Porque no final do vídeo é curtinho. Tá, gente? Gente, já desgrudou de tudo. Só tá grudando. Não tô gostando muito de grudar aqui. E tá grudando, tá? Não tô gostando muito. Não tô. Né? Mas tudo bem. Vai mexendo na mão, tá? Ele tem 4 e 6 minutos pra mim terminar esse vídeo. Então, tem que fazer rápido. Não tá muito legal. Vou colocar mais um pouco desse daqui. O bórax na água, o bórax. Quase. Mexe. Esse daqui que resolve quando tá grudando. Eu pensei que era o água boricada, mas não é. Gente, eu tinha falado o bórax, eu acho que eu falei bórax aqui na água boricada. Da outra vez. Ó, gente, agora sim, ó, tá perfeito. Só que ele não tá grudando mais, tá? Pode você deixar muito aqui, ó. Ui, caiu aqui. Vou colocar mais um pouco para garantir que não vai acontecer nada, tá? Pronto. Mistura. Coloca mais, senão fica muito duro. Olha, gente, ficou muito legal. Aqui, ó, deu certo. Eu queria colocar mais corante, mas eu não vou colocar, porque senão eu vou ficar muito coisado. Tomara que mais tarde não fique muito mole, fique grudando, né? Gente, dá like aí no vídeo e dá no outro também, tá? Muito legal. Gente, eu vou arrumar aqui, ó, gente, voltei. Olha, calma aí, calma aí. Eu já volto. Então, gente, voltei. Olha como ficou. Olha que legal, ficou muito. E ficou cheirosa, cheiro aqui. Então, gente, até o próximo vídeo e tchau. Um super beijo. Gente, dê o like, se inscreva no canal, compartilhe, tá bom? Tchau.